Bem, para o nosso quarto objeto, nós também vamos dobrar longitudinalmente. Então, se nós formos imaginar um elefante, o elefante tem que estar contido aqui dentro dessa dobra de papel. Então, eu imagino, passo o rabo. O corpo. Corte técnico. Eu faço a tromba. A presa de marfim. As grandes orelhas. Aí eu dobro a cabeça cientificamente, faço um corte dos olhos. Aí eu dobro, faço o corte técnico da orelha. Aí vem as dobras. Dobro o rabo. A cabeça simplesmente sobe, fixo. Inverto a tromba. E assim eu tenho um elefante na terceira dimensão.